Oração profunda a São Miguel Arcanjo pelos filhos. Se você chegou até aqui, é porque há um clamor em sua alma. Um grito silencioso que carrega o nome dos seus filhos. Talvez suas noites estejam marcadas por lágrimas que ninguém vê. Talvez seus dias sejam cercados por dúvidas, por perguntas que parecem não ter resposta. Mas hoje, com o coração rendido e os olhos voltados ao céu, nos unimos em oração e clamor. E não clamamos sozinhos. Clamamos invocando o príncipe das milícias celestes. Clamamos a ti, São Miguel Arcanjo, guerreiro da luz, guardião das famílias, defensor do povo de Deus. Hoje não venho por mim. Venho por eles. Meus filhos. Aqueles que me foram confiados pelo céu, que crescem neste mundo tão confuso, tão cheio de perigos, de tentações, de armadilhas. Arcanjo Miguel, intercede por eles. Cobre-os com tuas asas de fogo. Defende-os das forças das trevas. Quando saírem de casa, acompanha-os com teus exércitos de anjos. Quando dormirem, vigia suas portas e janelas com tua espada flamejante. Quando chorarem em silêncio, sussurra em seus corações que eles não estão sozinhos. São Miguel, tu que lutas as batalhas espirituais que não vemos, entra agora na guerra pelos meus filhos. Protege sua mente da confusão. Protege seus olhos da vaidade. Protege seus ouvidos da mentira. Protege seus pés dos caminhos de perdição. Que nenhuma influência maligna encontre abrigo em suas vidas. Que nenhuma amizade tóxica os desvie do propósito que Deus escreveu para eles. E se, porventura, já houver sombra cercando seus caminhos, entra tu, Miguel, com tua luz que dissipa toda a treva. Senhor Deus dos exércitos, tu que enviaste Miguel para expulsar o mal dos céus, envia-o agora à terra, para guardar os que mais amamos. Que São Miguel seja o pastor que guia, o escudo que protege, o guerreiro que avança. Que ele ande à frente dos meus filhos e desfaça toda a cilada. Que quebre os grilhões que o mundo tenta colocar. Que rompa todo o laço espiritual de miséria, de vício, de angústia, de medo. E que ele declare diante do inferno: esses filhos pertencem ao Altíssimo, e sobre eles eu luto com autoridade. Mesmo quando meus filhos não me ouvem, mesmo quando se afastam, mesmo quando rejeitam meus conselhos. São Miguel, não se afaste deles. Siga seus passos mesmo no vale da rebeldia. Toca suas consciências. Desperta neles a semente do bem que foi plantada. Sejam lembranças da infância, sejam lágrimas de oração, transforma tudo em arma espiritual para reconduzi-los. Porque ainda que eu falhe, São Miguel, tu não falhas. Tua espada não erra. Tua presença não se ausenta. E tua fidelidade não conhece fim. E se o corpo dos meus filhos estiver abatido, se a enfermidade já tiver tocado suas vidas, entra tu como anjo de cura. Roga ao Altíssimo por saúde, por vigor, por renovação completa. Que o óleo do céu desça sobre seus corpos e repare o que estiver quebrado. Repreende toda a dor. Repreende todo o diagnóstico negativo. Sopra vida onde houver desespero. Que a presença de Deus, por tua intercessão, transforme leitos em altares de milagre. São Miguel, também te peço por seus sonhos. Que seus corações não se corrompam com as ilusões deste mundo. Que suas escolhas não sejam guiadas pela vaidade, mas pela sabedoria. Que saibam distinguir o que é bom do que apenas parece bom. Que não sigam vozes que os afastem de Deus, mas que escutem no íntimo a direção do Espírito. Que suas almas sejam sensíveis ao bem, firmes na verdade, e cheias de coragem para viver com propósito. E agora, Arcanjo amado, te entrego o que é mais difícil. Entrego o que não posso controlar. Entrego o futuro dos meus filhos. Entrego seus amores, suas dores, seus caminhos. Entrego suas quedas e seus recomeços. Entrego suas noites escuras e seus dias de glória. Não quero mais viver com medo. Quero viver na confiança de que eles estão sob teu comando, sob teu olhar. Que tu os levas pela mão onde eu não posso ir. E que mesmo quando eu partir desta vida, tu continuarás ao lado deles, como enviado de Deus que és. São Miguel Arcanjo, defende meus filhos no combate. Sê o seu refúgio na tribulação. Coloca ao redor deles teus anjos mais fiéis. Que toda seta do inimigo se quebre antes de os atingir. Que toda maldição seja cortada pela tua espada. Que toda armadilha do mal seja revelada e desfeita. Que seus passos estejam firmes na rocha. Que sua fé não se apague, mesmo nos dias de tempestade. E se algum dia eles se perderem, se caírem, se afastarem da luz, vai tu ao encontro deles. Como um soldado que busca o que é precioso, traz-os de volta. Mostra-lhes o caminho do arrependimento. Mostra-lhes o amor do Pai. Mostra-lhes que ainda há tempo. Que ainda há promessa.
que ainda há salvação. E por fim, glorioso São Miguel, não deixes que eu, como pai, como mãe, desista. Fortalece meu espírito. Restaura minha fé. Consola meu coração cansado. Reacende em mim o fogo da intercessão. Ensina-me a lutar como tu lutas. A amar como o céu ama. A crer como quem já vê a vitória. Porque eu sei, eu creio, que há poder quando clamo teu nome. Que há libertação quando invoco tua presença. E que, ao final de tudo, meus filhos estarão guardados, não por minhas forças, mas pela tua espada, pela tua fidelidade e pelo amor do Deus Altíssimo que reina para sempre. Continuação da oração, clamor a São Miguel Arcanjo pelos filhos. E enquanto oro, São Miguel Arcanjo, compreendo quantas vezes recebi graça sem sequer perceber. Quantas vezes tua espada se moveu no silêncio. Quantas vezes meus filhos estiveram à beira da queda, e tu os sustentaste sem que soubéssemos. Quantas decisões erradas foram desviadas por tua presença. Quantas palavras, quantos encontros, quantas portas, foram tuas batalhas invisíveis vencidas por amor aos nossos. Não quero viver uma fé que apenas pede, mas uma fé que recorda, que reconhece, que honra o que já foi feito. Porque cada dia que meus filhos acordaram vivos, cada vez que voltaram para casa em paz, cada sorriso inesperado, tudo isso foram milagres ocultos que só o céu testemunhou. E eu, Miguel, não quero ignorar nenhum deles. Obrigado pelas vezes que afastaste o perigo sem que eu percebesse. Obrigado pelas vezes em que o não de Deus me feriu, mas depois entendi que era proteção disfarçada. Obrigado pelas lágrimas que viraram lições, pelas noites escuras que terminaram em esperança, pelas orações que pareciam esquecidas e, de repente, floresceram no tempo perfeito. Tu tens sido fiel, constante, vigilante. E sei que continuarás sendo. Mesmo quando meus olhos não veem, meu espírito sabe que tu estás em guerra por eles. Mesmo quando a angústia me sufoca, minha alma confia que tua espada não repousa. Hoje levanto minhas mãos não apenas para clamar, mas para render e adorar. Porque se foste fiel até aqui, não abandonarás amanhã. Se defendes os pequenos, se guardas os que choram, como não guardarás os filhos que coloco sob tua intercessão? E mesmo que meus filhos não compreendam meus limites, minhas advertências, meu zelo, tu compreendes. Tu os vês com olhos celestiais. E nisso eu descanso. Porque não há lugar mais seguro do que colocá-los sob tua guarda. Eles não me pertencem, Miguel. Eles pertencem ao Altíssimo. Tu os viste antes mesmo de nascerem. Tu estavas quando o sopro da vida os alcançou no ventre. Tu os seguiste nos primeiros passos, e seguirás quando os meus já não puderem alcançá-los. Vai com eles onde eu não posso ir, defende-os onde eu não posso estar. Eu declaro, com toda a fé, que meus filhos caminharão sob tua sombra e tua espada. Que não se perderão no caos desta geração. Que serão puros em meio à corrupção. Que sua essência será moldada pelo fogo do céu. Que terão discernimento diante das seduções. Que rejeitarão o que fere a alma. Que não se curvarão à pressão do mundo, mas se renderão à direção do Espírito Santo. E se um dia tropeçarem, se um dia se afastarem, que tu os busques. Que tua luz os encontre. Que tua voz os chame de volta ao abrigo da promessa. E eu coloco diante de ti, São Miguel, também as emoções dos meus filhos. Porque sei que este mundo confunde, distorce, engana. Mas eles não se perderão nisso. Tu serás o seu norte. Tu serás a sua verdade. Tu serás o seu consolo. Sobre eles eu declaro saúde da mente, estabilidade do coração, alegria que não depende do externo, identidade firmada no céu. Que se amem como foram criados. Que nunca duvidem de quem são e a quem pertencem. E se a vida os ferir, se forem traídos, se falharem, se chorarem escondidos, envolve-os, Miguel, com tua proteção. Que se levantem mais fortes, mais sábios, mais próximos de Deus. Que nenhuma dor fique sem cura. Que nenhuma perda os arraste para o abismo. Que em cada processo te encontrem real, presente, atuante. E eu seguirei orando. Mesmo quando me faltar força. Mesmo quando a fé parecer abalada. Mesmo quando a espera for longa. Porque sei que tu ouves cada clamor. Sei que tu guerreias em silêncio. Sei que quando eu nomeio meus filhos em oração, o céu se move. Porque antes de serem meus, eles foram sonhados por Deus. E Deus confiou a ti, Miguel, o poder de guardá-los. Obrigado por esta oração. Obrigado por cada sinal invisível. Obrigado por me lembrar que não estou sozinho nessa batalha. Que criar filhos não é apenas tarefa humana, é missão espiritual. Que milagres nascem da fé, e não apenas do esforço.
Que o Salmo 23 ainda é escudo sobre nossas casas. E que tu, glorioso arcanjo, és o guerreiro que marcha ao nosso lado, incansável. E enquanto entrego o amanhã, eu adoro no hoje. Enquanto intercedo por eles, eu me lanço nos braços do céu. Enquanto aguardo respostas, eu descanso na fidelidade de Deus e na força da tua intercessão. Porque tu não falhas. Tu não te cansas. Tu não esqueces. E os meus filhos estão sob tua luz. Amém.